volta para Brasília para conversar com a Luciana Verdolim. O Operador Nacional do Sistema Elétrico deve apresentar ainda nesta semana um plano de contingência para o setor. Em meio à seca histórica no país, os reservatórios das hidrelétricas, quase todos eles com média abaixo daquilo que é considerado minimamente necessário, as hidrelétricas funcionando. Luciana Verdolim. Amanhã, Colombo, tem reunião do Comitê de Monitoramento do Setor Elétrico Brasileiro lá no Rio de Janeiro. E a expectativa é de que sejam apresentados dois relatórios. Um do CEMADEM, que é o Centro de Monitoramento e Alerta de Desastres Naturais, e outro do ONS, do Operador Nacional do Sistema Elétrico. Isso vai embasar todas as decisões do Ministério do Meio Ambiente para conter, né, para fazer frente à maior seca da história em todo o Brasil. O CEMADEM já tem um relatório pronto, apontando aí que, pelo menos por enquanto, não há dificuldades nos reservatórios das hidrelétricas brasileiras, mas do ano passado para cá já choveu menos do que o esperado. E a expectativa é de que o próximo período chuvoso também siga o mesmo roteiro. Por isso, há uma preocupação com relação aos anos posteriores. O Ministério de Minas e Energia está defendendo a possibilidade de retomar o horário de verão. E é isso que o Operador Nacional do Sistema, inclusive, vai apontar aí quais são os benefícios, se há algum tipo de problema, qual que é a situação hoje dos reservatórios. A avaliação é o seguinte: os reservatórios estão acima de 50%, mas há uma expectativa aí de que a gente possa ter problemas no futuro, exatamente por conta dessa previsão do CEMADEM, que vai chover, mas vai chover menos do que o necessário para garantir que todos os reservatórios cheguem aos níveis máximos em todo o país. Essa reunião está sendo muito esperada, vai acontecer no Rio de Janeiro, e a avaliação que se faz é de que a decisão do horário de verão deve sair ainda essa semana. Vamos ansiosamente esperar. Afinal de contas, isso mexe com diversos segmentos da vida de cada um de nós. Luciana Verdolim, ao vivo e direto de Brasília.